mais um vídeo. Hoje vocês querem aprender como é que a chuva forma chuva. Olha, deixa eu explicar. O sol esquenta a água e daí ela vai virando um vapor. E ela vai ficando tão leve até subir, chegar nas nuvens e as outras gotas vão se juntando, cada vez ficam mais pesadas, passar as nuvens e cair na terra. E é assim que se forma a chuva. Tchau, galerinha!